E foi com novidades na escalação que o Galo entrou em campo contra o Independente Del Valle, na altitude do Equador. Logo no comecinho, Arana encontrou o Hulk na pequena área. E aí, é bola na rede. A pressão não parou. O super-herói ainda tentou de novo, mas Ramírez espalmou para fora. Diante da sua torcida, o Del Valle procurava o empate. Já o Galo tentava ampliar o placar, mas faltou fôlego para Ademir e para o Mariano, faltou mira. No segundo tempo, pressão do Del Valle. E logo aos 5 minutos, Sornosa deixou tudo igual com esse chutaço. Depois do gol, começou a troca de golpes entre os times. Na arrancada, Hulk criou uma oportunidade única, mas Nacho não estava bem posicionado. Sornosa arriscou de novo. Hulk balançou o travessão. Pelerano mandou rente à trave e não foi só uma não, foram duas vezes. O Galo respondeu no contra-ataque, mas Rubens furou o chute. E nos acréscimos, Segovia quase tirou o empate do placar. Final, Independente Del Valle 1, Atlético 1. Havíamos a dificuldade de jogar em altitude. Tivemos oportunidade de finalização muito concreta no primeiro tempo e não pudimos concretar. E no segundo tempo, os primeiros 15 minutos, sufrimos, não podíamos recuperarnos do esforço físico. Depois o equipo voltou a tomar aire e emparejou um pouco a situação. Mas o primeiro tempo, como habíamos planificado o jogo, lo teníamos que haber definido. Com o empate, Galo e Del Valle seguem na disputa pela liderança do Grupo D, sendo que cada um tem 5 pontos. Mas para as próximas rodadas, o time mineiro terá um reforço bem bacana fora das quatro linhas. Todos os jogos acontecem aqui, em Belo Horizonte, pondo fim às longas viagens pela América. Vamos ter a felicidade, na verdade, de pegar agora 3 jogos consecutivos em casa da Libertadores, até porque a viagem é bastante cansativa, a gente que está jogando a cada 3-4 dias. Então, ter esses 3 jogos em casa, né? Deixa eu dizer uma coisa para vocês. A pergunta que não quer calar é: o Savarino sai ou fica? Para mim, sai. Eu acho para você também que está sabendo, né? Que o atacante do Atlético Savarino pode estar de saída, fora da viagem ao Equador. Embora o Atlético diga que tenha relação com o lance dos venezuelanos não poderem entrar no país. Então a gente sabe que a coisa não é imensa. Então atraiu o interesse de um clube norte-americano, Salt Lake, disposto a desembolsar 3 milhões de doletas, mas pelos 60% que são do Atlético. Pelos 60%, até onde eu entendi. Aliás, desculpa. Não, pelos 40%. Não, o Atlético pera aí. Tem 80%. Não, O Atlético tem 60 e vai vender 40 e ficar com 20. É essa. É exatamente isso. É isso. O Atlético tem 60, esse valor é por 40, é que é? O Atlético ficaria ainda com 20. Lê de novo aí, só pra eu ver como é. Você tá lendo no outdoor? Hã? Por que você coloca o celular tão longe assim, seu braço? Não, é porque esse óculos aqui não tem o grau necessário, não. Daqui é de boa. Isso porque a fonte daqui tá no tamanho é mais ou menos, mas daqui lascou. Não, mas daí tudo. Também não. É, né? Mas tem gente que lê aqui, pô. Aí aqui é o lugar ideal aqui. Não, porque é magnífico. E a tela tá expandida no tamanho máximo. É, 40. Seria basicamente isso aí que você falou mesmo. Hoje, eu sei que você vai falar muito assim, porque hoje eu tive uma... Boa tarde, galera. A gente já entrou aqui. Supetão, hoje eu conversei com uma fonte muito boa, Everton, muito boa mesmo, assim, depois do nosso programa lá, e sei que você também estava atacando aí nas pontas. A gente viu a notícia dada do interesse da volta, do retorno para a MLS do Savarino, mas essa proposta já estava há 3 semanas na mesa do Atlético. Uma fonte muito, muito forte, não, muito eu boa. Eu não sei quem é, mas vindo de você, eu acredito que a fonte seja boa. Muito boa. 3 semanas na mesa do Atlético e que não teria a ligação da não ida, mas é que o Atlético trata isso com bastante cuidado,
porque é um valor muito legal e eles entendem isso justamente por isso. Adquiriram 60% por um valor e a venda de 40% é maior. O Savarino quer ir. O Savarino quer ir pra, voltar para a MLS. Mas sabe que não vai ser titular aqui. Ainda mais com a chegada do Pavon. É. Né? Número de estrangeiro, mesma posição, o Ademir está na frente dele. E nem é porque nós não o consideramos com qualidade suficiente. Ele sabe que, primeiro, há um rodízio programado. Segundo, o Pavon está vindo aí a partir de julho, o Pavon chega. Ele sabe que com o Pavon chegando, as chances dele seriam reduzidas. Né? E, porra, o cara quer jogar. Quer jogar. Né? Eu falei semana passada que acho subestimado. Acho que ele é muito jogador. Não, bom jogador, jogador de seleção, um ótimo jogador, jogando pelo lado, pelo centro, resolveu, foi importante, protagonizou. Mas aí a gente está falando também de coisas boas, mas também a gente tem que falar aqui de problemas que ele teve. Ele teve problemas com o Cuca, ele não é um jogador tão fácil de lidar assim. E aí você vai pesando e colocando. Meio mala. Nossa, isso é trabalho com gente mala é um problema. Eu vou te dizer uma coisa. Eu também acho que é um bom negócio. Eu acho um ótimo negócio. O valor é bom, vai ficar com percentual, deixa o cara seguir a vida dele. Seguir a vida dele. Os ciclos, eles terminam e vamos seguir e tal, e o cara segue, vai jogar, porque o Pavon chegando, ele não joga, mas é aquilo que você falou. Você o Ademir está na frente dele também. E você, Ademir, o quarteto no meio-campo, o Pavon, aliás, a gente não sabe ainda. Aliás, o Ademir vai dar muita alegria para essa torcida do Atlético. Fez um ótimo jogo ontem, apesar de ter perdido alguns gols, principalmente um cara. O Ademir na frente do gol, você faz igual o Hulk, você mete um bicuda. Dedão! Você sempre dá fala. Dá a bola aí, Yuri, pra te mostrar o que é um dedão. Vamos lá. Você chega e fala assim, ó, vai, no dedão. Deixa eu ver. Aqui, ó. Mas eu chuto. É o seguinte: ou ele dá uma cavadinha tipo Cuca, tipo Hulk, manda. Beleza. De novo. Ou ele mete uma bicuda assim, ó. Não! Não! Você tá maluco? Um dos dois, cara, tem que fazer. Aqui. Não dá pra ficar com muito trelelê, não. Você sempre falou que vontade de jogador pesa. Sempre falou. Quando o jogador quer, ele quer. Aí ninguém quer segura. Ir. Ele quer ir. É, ninguém segura. Então vamos lá. Daqui a pouco nós vamos falar do jogo e tal, mas só para saber a opinião dos meus coleguinhas aqui, coleguinha número um, que é o ponto de equilíbrio do programa, vai falar. Ponto de equilíbrio, excelente banda ainda por cima. É uma banda, ponto de equilíbrio? É, de reggae. É rap? Reggae. A reggae? Eu não conhecia, não. Peraí que eu vou ver. Seu passatempo é falar mal da vida alheia. Fabrício com o dedinho nervoso já tá lá e daqui a pouco solta a música. Procura aí, mas ponto isso é de coisa equilíbrio. Feia. É? Regzinho é bom, né, Gomes? Seu problema é falar hein? Mal. Dependendo da circunstância, hein, Gomes? Um regzinho, hein? Bom. Hein? Sossegado. Ponto de equilíbrio, muito bom. É, só. Vamos lá, fala do Savarino e da possível saída, dos valores empregados, dos percentuais envolvidos no negócio. E, pô, o Savarino vai... Precisa voar, né, Gomide? Ele é bom jogador. E o cara sabe também do potencial dele, né, Gomide? Ô, Everton... Boa tarde, Gomide. Boa tarde a todos. Quem está em casa nos acompanhando. Eu acredito que o principal é o desejo do jogador, né? Eu não acredito que ele esteja insatisfeito. Acho que insatisfeito é uma palavra... É um termo muito, muito forte, né? Porque é um jogador que... Chegou ao Brasil em 2019, né? 2020, eu acho. Quando o Atlético contratou o Dudamel, né? E aí, 2020, o Atlético iniciou o ano de uma forma muito irregular, né? Tanto que acabou demitindo o Dudamel, a chegada do Sampaoli. Ele foi um jogador importante para aquela ótima campanha do Campeonato Brasileiro, aí foi tão importante quanto no título ou nos títulos do ano passado. Então, insatisfação acho que é um termo muito, muito forte, né? É claro que todo atleta ele quer jogar o máximo possível, os 90 minutos, não gostam de ser substituídos, né? Vários técnicos falam isso, né? Jogador que gosta de ser substituído ou que é substituído e não fica a pé da vida, ou que está... feliz no banco de reservas, né? Tem que rever um pouco as ambições pessoais. Não sei quais são as ambições pessoais do Savarino. Talvez ele acredite que já cumpriu o papel dele jogando no futebol brasileiro, veio, foi vencedor, teve destaque, e aí quer retornar aos Estados Unidos, né? Não sabemos qual é o apreço que ele tem pela vida nos Estados Unidos, se ele prefere. Qual é a relação de decisão
junto com a família para definir se fica no Brasil, se volta para os Estados Unidos. Agora tem um... Eu acredito que tenha um porém também, né, Everton? Acho que o jogador ele não gosta de ficar na reserva, né? Mas precisa também buscar o espaço dele, né? Ele não pode apenas garantir a titularidade de acordo com as próprias avaliações, né? Tem o treinador, tem os concorrentes, a concorrência está bem pesada, vai se tornar ainda mais com a chegada aí do Pavon a médio prazo, né? Hoje tem ali o Ademir, tem o Zaratio, como concorrentes ali que podem jogar no mesmo setor que ele. Enfim, o negócio é meio que quase que empatar o que investiu lá atrás. Era que o dólar subiu, né, pô? Aumentou. Mas eu acredito ser muito difícil conseguir um valor maior do que esse, Everton. O Savarino é um jogador já com uma idade considerável, né? Daqui a pouco eu quero perguntar ao menino Grice se o Atlético vende bem, vende mal ou tá dentro da média. Ele fala, porque agora eu quero falar de outro assunto que envolve venda e parte comercial. Porque quando você compra bem, a possibilidade de você, caso seja a vontade de revender, é muito melhor. Então eu vou falar de Estância Mariana Fazendinhas, porque quando você compra bem... Você pode, primeiro, tirar um ótimo proveito disso tudo que você está vendo aqui, porque são imagens do local, ou se você quer comprar para investimento, tem um jogador de futebol, não vou falar quem é, porque não pedi para não falar, que comprou um terreno aqui, de um grande clube aqui de Minas Gerais, um terreno aqui, mas é muita coisa, viu? Não é um terreninho aqui, um lotinho, não. Comprou quase tudo isso aqui que está no visual aqui, para investimento. Porque não tem jeito, gente. Isso aqui é natureza exuberante, é muita água, muita natureza. Aí tem uns bichinhos lá, uma jaguatiriquinha, um oncinho, uma zebrinha. Não, zebra não tem, porque nós não estamos na África. Então, você vai comprar, mudou aqui, mas aqui o Léo Gomide comemorando a compra do terreno dele, porque a Estância Mariana Fazendinhas, você vai comprar sem um centavo de entrada e vai pagar mensais de R$ 1.043. Que negócio é esse que a Ram está fazendo? É o melhor negócio do Brasil. Chame agora no 2523-4600, fale com a Ram, vá até o local, conheça, pergunta lá. Eu quero morar do lado do jogador que comprou, que eles vão te mostrar o terreno lá, que você vai assustar. Isso aqui é o maior e melhor lançamento imobiliário da história da Ram. 2523-4600 ou plantão 99210-7779. Pode ver, ó, isso vale muito mais do que o Hulk, o passe do Hulk, ó. Ô, Grice, na jogada de Ram Negócios Imobiliários Brasil... Ó o ponte aqui mesmo. Sobe o som aí, vai. Não há terror pra quem conectar a força de Deus. Dança, pô. É pra quem sabe amar. Não sabe dançar, não? Com a força de Deus. É pra quem sabe amar. Reggae. Vem do Maranhão aqui no Brasil, você tá ligado, né? Ô, Maranhão, você que gosta de um reggae e tudo que envolve o reggae, fala pra nós, o Atlético vende bem, vende mal ou está dentro do padrão de vendas entre os clubes brasileiros? Até agora, 110 milhões entraram nos cofres atleticanos. Mas a turma lá tem a goela larga. Pressão pra vender e pra contratar não pode botar dinheiro não, viu? Traz... Tem que pagar os que trouxe ainda, que... né? Ontem a gente estava falando aqui do... Calma que eu ia chegar lá, você não deixa eu terminar de falar. Vai no regzinho aí que você fica mais calmo. Então é o seguinte, a goela é desse tamanho que você tem que contratar sem botar dinheiro, né? Tô falando de comprar o passe, paga salários, tributos e tal. E aí, quando comprou, por exemplo, a questão do Nacho, ainda tem esses atrasos aí. Mais uma nota ontem falando, boa, não sei o quê, legal e tal. Vão pagar, então se vendeu o salário, de repente até para comparecer, né? Cara, a pergunta tá feita. Vende bem, vende mal ou tá dentro da média? Porque diz que a pressão para vender ainda tá grande, não vai morrer no Savarino, não. Outros sairão, porque a turma é que nem a Ticholina, insaciável, Gris. Boa tarde, né? Boa tarde para todo mundo. Particularmente falando do Savarino, eu acho que é uma boa venda. 3 milhões de dólares por 40% do jogador. A do Dina Borreiro você não achou boa? A gente tá... Não, sim, em geral eu acho que o Atlético tem conseguido aí boas vendas. Nada de extraordinário, né? Mas tem conseguido boas vendas, né? Se a gente falar aí de 3 milhões de dólares por 40% do Savarino, a gente tá avaliando ele aí na faixa dos 9 milhões, 8,5 milhões de dólares.
É, acho que é um valor de mercado mesmo do Savarino hoje, acho que é uma boa venda. Ainda fica com um percentual, né, para o clube, para caso tenha uma nova negociação, acho difícil, né? Porque ele está com 25 anos, voltando para a MLS, que não é uma liga de grandes vendas. Então, acho pouco provável que o Atlético ainda tenha um grande dinheiro numa futura venda aí do Savarino. Mas, querendo ou não, ainda fica ali com 20% dos direitos. É um jogador ainda que, para mercados alternativos, ainda pode ter uma saída, né? Não são aí grandes vendas, mas pode ter uma saída mais para frente. Então, pode ainda aumentar esse valor para o Atlético. E aquele negócio, muitos jogadores, a dificuldade, o CJ lembrou bem, né? Já teve problema no ano passado com o Cuca. No ano passado ainda não tinha Ademir, no ano passado ainda não tinha Pavon, que ainda não tem esse ano, mas terá em breve. Então a concorrência é grande, não que o Savarino não fosse um jogador importante, não que ele não pudesse ser, inclusive, titular do Atlético com todas essas figuras. Acho que tem bola para isso. Vocês falaram aí que hoje ele está atrás do Ademir, eu particularmente não vejo. Acho que em termos de desempenho, para mim, os dois hoje estão no mesmo nível, entregando o mesmo tanto. E acho até que o Savarino tem um entendimento um pouco melhor do que quer o Turco para essa função, embora tecnicamente o Ademir viva um momento um pouco melhor. Então, por isso, acho que os dois têm aí uma equivalência nesse momento na minha cabeça. Assim, de... Joga diferente também, né? Sim, são dois jogadores de características diferentes. O Savarino é mais meio atacante. Né? O Ademir é mais extremo, um pouco mais ofensivo, assim, mais atacante mesmo. Mas enfim, Everton, acho que é uma boa venda, um jogador que vai perder um pouco de espaço com a chegada do Pavon. Tem a questão dos estrangeiros, que é um problema, a gente já falou muito a respeito disso, mas sempre é importante frisar que o Atlético tem que colocar isso na conta dele. Se for para vender um jogador brasileiro ou um estrangeiro, é sempre melhor vender um estrangeiro por conta disso. Então, acho que está fazendo um bom negócio o Atlético, caso se confirme aí. Chama atenção, né? Conseguir vender o Savarino por um valor maior do que pagou, sinceramente. Porque não acho que teve essa... Por mais que tenha sido importante em 2020, em 2021, não acho que teve essa exposição para tanto, não. Acho que faz um bom negócio o Atlético. Eu estou só confirmando algumas coisas aqui e tal, ainda sobre a operação, que não está concretizada, mas está a caminho. CJ deu a informação e eu não tinha escutado essa informação em lugar nenhum. Então, créditos totais para o menino CJ, que está voando, de que a proposta já está na mesa das pessoas do Atlético há cerca de 3 semanas. Né? Então, e isso é bom, porque quem está comprando... Vê um jogo como o de sábado contra o Coritiba e fala, caramba, o cara compareceu. Uma pena ter empatado o jogo, então, mas o cara compareceu. Daqui a pouco eu já vou lançar a pergunta e daqui a pouco será repassada para os meus comentaristas. E a pergunta é, atenção, tira a música. Põe um barulho de suspense para mim aí. A pergunta é, o Turco deve ser comemorado, exaltado, por 16 jogos sem derrota, o Atlético está nesse caminho, ou criticado porque empatou com o América, empatou com o Coritiba, empatou ontem. Ai, mas a imprensa mineira, a gente não precisa de inimigo. E papapá, é uma pergunta, não estou insinuando nada. Eu gosto de uma retranquinha, mas tem que ser bem feita, hein, Otúcio? Senão você mata a turma do coração. Eu gosto de uma retranquinha bem feita. E acho que o trabalho do Turco é um trabalho do Mano lá no Internacional. Sem muito trimilique, sem muita frescura e tal. Tem gente que gosta, é questão de gosto, eu gosto. Calma que nós vamos falar. Terceira opção. Você, essa sua resposta. Você falou que é para ser elogiado ou para ser criticado. Não, aí não. A sua resposta talvez seria a minha. Então assim, é para ser elogiado. Não, é para deixar trabalhar. Tá, tudo bem. Mas é que eu elogio. Eu olho para tudo, vejo problemas... Mas eu entendo que merece um reconhecimento. Agora, será que quando ele pegar um cara cheio de ideias, um time muito bem organizado, ele vai sofrer? O Atlético já pegou esse time? Ou não? O Independiente Del Valle seria um desses bem organizados? Jogou fora e não perdeu na Libertadores até agora. Agora tem 3 jogos em Belo Horizonte. Vamos falar disso daqui a pouco, porque agora eu quero falar do Cruzeiro também, que venceu Londrina, chegou ao G4 da Série B pela primeira vez desde que caiu, hein? Meu Deus, um negócio realmente cavernoso depois de tanto tempo. A pergunta é para você, menino Grice, gostou do que viu? Não gostou do que viu? E depois nós vamos falar sobre o banho de realidade do técnico Pessolano na coletiva de ontem.
ele deu um banho de realidade àqueles que acham que o Cruzeiro tem que responder às expectativas criadas por terceiros. Por gentileza, menino Gris. Everton, acho que teve pontos positivos, pontos negativos. Os positivos e os negativos, por muito, muito parecido com o que vinha jogando. Não vi assim, uma mudança brusca no Cruzeiro, apesar da mudança no sistema, né? Jogou ontem com três zagueiros, tinha esboçado contra o América jogar com três zagueiros. A expulsão, logo no início, mudou um pouco ali a estratégia do Pessolano. Mas jogou com três zagueiros ontem, meio com o objetivo de empurrar mais jogadores mesmo dentro do campo do Londrina, né? Sabia que o Londrina jogaria fechado como jogou. O Cruzeiro jogou ali para atacar meio que num 3-1-2-4, né? Com os três zagueiros, o William Oliveira ali um pouco à frente deles, o Paes mais por dentro, como um meia ao lado do Neto Moura, e aí uma linha de quatro na frente com o Jajá e o Rafael Santos abertos e o Luvanor e o Rodolfo mais por dentro. Mas eu acho assim, Everton, tem uma... O André Salles, nosso editor-chefe, é um grande especialista em investimentos aí, né? E é muito importante... Meu grande cliente, no HG Pactual. Nos investimentos e no futebol, nas estratégias no esporte, a gente avaliar a questão do risco e do retorno, né? O Cruzeiro é um time que se expõe a muitos riscos. Um time que coloca muitos jogadores dentro do campo adversário, que tenta ficar com a bola... Que tenta ser um time agressivo e tudo, mas o retorno ainda é muito pequeno, né? O Cruzeiro se expõe a muitos riscos e tem um retorno muito pequeno. E aí esse retorno é por uma série de fatores, né? Esse retorno pequeno. Um pouco pela incapacidade técnica mesmo, às vezes falta qualidade técnica mesmo aos jogadores, e é algo que o Pessolano falou na entrevista coletiva ontem. E um pouco porque faltam ainda mecanismos, Everton. Acho que falta tempo a esse time do Cruzeiro. Cruzeiro no Campeonato Mineiro, quando encontrou um time titular ali com Vitor Roque, João Paulo, com o Edu e tudo mais, o Cruzeiro foi encontrando alguns mecanismos e conseguia atacar os adversários, conseguia ser agressivo. Nesse momento ele não tem conseguido muito, né? Muita dificuldade para criar, muita dificuldade para chegar ao gol adversário e ainda muito suscetível aos contra-ataques, né? O Londrina ontem não ameaçou tanto, é um time que também tem as suas limitações, mas teve ali o gol, que foi um impedimento milimétrico, né, que poderia ter saído, e acho muito difícil que o Cruzeiro conseguisse uma virada naquela altura do jogo, caso levasse o gol. Ainda é um time muito suscetível defensivamente. Então, acho que falta isso para o Pessolano. Ou ajustar para que esse risco que ele está correndo na estratégia dele seja mais efetivo, ou então passar a correr menos riscos. Tentar alguma estratégia que possa fazer o time ter ali o padrão que ele quer, ter as características que ele quer, mas correndo um pouco menos de riscos. Acho que foi uma atuação ontem razoável, mereceu a vitória, mas ainda é um time que produz, fica muito com a bola, mas produz muito pouco. O gol ontem foi um gol dado, né, Everton? Não foi um gol construído pelo Cruzeiro. Embora tenha méritos ali na pressão, que acabou causando dúvida no goleiro que errou, mas um gol dado, não foi um gol construído. Vamos ouvir atentamente. Eu peço que você que esteja fazendo qualquer coisa, pare e ouça o professor Pessolano. Ele dá meio que um banho de realidade. E eu disse hoje e vou repetir aqui, hoje pela manhã e vou repetir aqui. Se isso que saiu da boca do Pessolano sai da boca de qualquer um de nós aqui, esculhambariam a gente. Mas saiu da boca do treinador e para mim não foi recado para ninguém. É um banho de realidade, veja aí. O torcedor de Cruzeiro exige, por lo que é a camisa de Cruzeiro, por a história de Cruzeiro. E eu vou pedir para ele, não é fácil para um entrenador pedir para ele, para o torcedor, né? Eu vou pedir que tenha paciência, ¿sí? Que esqueça a história, que esqueça. Hoje, a história de Cruzeiro tem que esquecer, ¿sí? Lo ruim que foi os dois anos passados, lo bom de ganhar a todos os equipos que venían numerados, desse equipo que atropelava al equipo rival. Todos os jogos, hoje não tem. Hoje tem um equipo de jogadores muito humildes, ¿sí? Que estão jogando no Cruzeiro, que estamos em reconstrução de Cruzeiro, isso é o que há que entender. E que vai ser muito difícil o ano, ¿sí? Vai ser muito difícil. Cruzeiro não vai ganhar esse jogo 4-0, 5-0, não vai passar. Deus queira que sim, mas não vai passar, ¿sí? Então tem que saber que necessitamos muito do torcedor, ¿sí? El torcedor puya mucho. Si usted está dentro del campo, puya mucho. Entonces, que pedimos esa paciencia y que sepa que el jugador sabe dónde está jugando, mas tengan esa paciencia para estos
jogadores humildes que tem o equipe hoje em dia? Vamos lá. Jogador humilde ou jogadores humildes, ele quis dizer que são jogadores operários. Ele falou de que o Cruzeiro dificilmente vai aplicar 4, 5 nos adversários, que terá uma temporada difícil e que é um período de reconstrução. Portanto, isso saiu da boca do treinador e eu não acredito que ele tenha falado isso para mandar recado para alguém, porque ele tem um relacionamento, pelo menos são informações que nós recebemos, óbvio, e eu acho que está claro para todo mundo, excepcional com a direção do clube. E a direção está amplamente satisfeita com o que ele está gerando de resultado. Então, nota-se organização, mas nota-se também limitação para executar o que ele pede. Se oferecessem para ele um elenco melhor, o time estaria apresentando melhores resultados. Ô Gomide, o que você pode falar dessa declaração, desse banho de realidade dado ontem na coletiva pelo técnico Pessolano? E ainda, além do que você destacou, devem ter alguns que estão já conjecturando, concluindo que a fala do Pessolano pode ser uma desculpa antecipada caso ele, entre aspas, fracasse no principal objetivo, que é o acesso, né, Everton? Mas, assim, bem lúcido. E uma fala até certo ponto corajosa, né? Porque é difícil um técnico vir a público assim, claro que tem outros exemplos, mas destacar que temos um grupo humilde, de que ele não vai golear todo jogo, de que é para o torcedor esquecer as conquistas do passado, porque atualmente é algo completamente diferente, e realmente é, né? O torcedor que ainda não colocou os pés no chão novamente e enxerga a realidade como é, precisa desse choque que tentou provocar o Pessolano com essa frase. Eu concordo com ele, né? Eu acho o elenco do Cruzeiro suficiente para... O suficiente não, eu acho que é um bom elenco a nível de Série B, é um bom elenco, né? Se nós compararmos aí com hoje, com as outras equipes que estão no G4, né? Fizermos aí um tira-teima, um mano a mano, enfim, um super trunfo. Vamos ver que os jogadores, vários vão ser talvez uma unanimidade, né? Mas é uma competição em que, por exemplo, por conta do nível técnico dos jogadores, a forma de jogar do Pessolano, ela é um pouco mais difícil mesmo, porque não são jogadores, se eles fossem muito diferentes, eles não estariam na Série B. A questão é essa. Se os jogadores do Cruzeiro fossem muito acima da média, eles não estariam na Série B, eles estariam em clubes da Série A. Alguns saíram de clubes da Série A e vieram emprestados ao Cruzeiro. O Oliveira, o Zé Ivaldo, o Jajá, o Canezinho veio em definitivo, né? Mas estava em um clube da Série A. Mas são raros exemplos. O Edu é o principal jogador do Cruzeiro na temporada, que eu me recordo, ele não jogou a Série A até hoje na carreira, né? O Rodolfo, que fez um papel importantíssimo pelo América na Série B e foi artilheiro de Copa do Brasil, se eu não estou equivocado, no ano passado foi a primeira vez que ele disputou a Série A. O Marcelo Toscano não era um destaque recente do América, mas teve destaque jogando pelo América já. A primeira vez que ele jogou a Série A foi com o América no ano passado, né? Então, serão jogos mais difíceis. Alguns serão mais acessíveis, né? Tem a questão de que se o Cruzeiro faz um gol, por exemplo, contra um adversário, logo ali no princípio de jogo, na Série B ainda é mais difícil ter nos placares de virada, na Série A já é difícil, na Série B é mais difícil ainda, né? E é um processo, Everton. Vários jogadores conhecendo agora o trabalho do Pessolano, né? Um time mais uma vez mudado, ainda que talvez carece de peça aí como um lateral direito, né? Para ser o substituto do Rômulo. Eu acho que fez um jogo em que ele foi melhor do que o adversário. Não quer dizer que ele fez uma partida esplendorosa, mas foi melhor do que o adversário, né? E eu acho que esse é o cenário da Série B. Teremos ali alguns pontos fora da curva, com algumas vitórias mais com placares, mais por maior diferença de gols, e assim como podem acontecer algumas derrotas. Mas eu acho que está muito dentro do padrão do que é a competição.
Muito bem. O dentro do padrão também, o CJ vai falar já já do mesmo assunto, mas dentro do padrão também, sabe o que está? Aliás, está não, pode entrar dentro do padrão, porque não está dentro do padrão coisa nenhuma. É o seu contrato de financiamento, porque quando você compra um carro, uma moto, uma van, um caminhão e financia, você nunca parou para fazer conta, mas se um dia fizer uma consulta, pode identificar juros abusivos absurdos no seu contrato. De repente você comprar um carro e está pagando dois. Comprar uma van e está pagando duas, comprar um caminhão e está pagando dois, mas nunca pensou em fazer uma revisão? Eu estou dando o caminho, pavimentando o caminho para você. 2566-2701, você vai chamar agora. Você pode ligar ou chamar no WhatsApp, que é o mesmo número, 2566-2701. Ou apontar sua câmera para aquele QR Code ali. Apontou, abriu o QR Code, já começa a conversar, ou se quiser ligar, 2566-2701, você não precisa carnê, não precisa contrato, não precisa nada, você vai informar que tem um financiamento, eles vão pegar os seus dados, vão fazer a consulta é de graça, porque através da consulta, eles identificam se há juros abusivos embutidos no contrato que você já pagou, tendo quitado ou não, ou que esteja pagando, e se identificam juros abusivos e entram com o processo, aí ganhou, vai receber de volta até 80% do que pagou de forma indevida, aí pode o dinheiro para sua conta, para quitar o contrato, para reduzir valor de parcela, aí o problema é seu, o dinheiro é seu. Ligue agora ou envie um WhatsApp para 2566-2701, faça a consulta e pare de pagar juros abusivos. Estão ligando para falar de busca e apreensão? Não entregue o bem! Liga para nós, que nós vamos te ajudar. CJ, eu gostaria de ouvi-lo sobre as boas declarações de professor Pessolano. Boas mesmo. O que chama a atenção é ele falar em cima de uma vitória. Isso eu acho que se torna mais agradável de ouvir. Você foi muito feliz aí ao dizer que se fôssemos... Mas eu sou se fosse, não, não, nem tanto. Mas você, se fosse um de nós aqui, qualquer colega da imprensa, e aí seria chamado de imprensa franga, e aqui não está querendo plantar crise. Se fosse um torcedor na rede social, seria corneteiro... Seria o exigente demais. E agora, como é um treinador, é muito legal isso de ouvir, porque a gente escuta dele em uma vitória. Geralmente, poderia usar como um pano de fundo um cenário ou uma justificativa para uma derrota, um resultado negativo, um empate dentro de casa. É, olha, assim, a cobrança tem que ser menor, porque elenco é assim, assim, assado, a competição é assim, assim, assada. Mas não, ele aproveitou uma vitória, uma confiança, energia positiva, porque... Ufa, G4, depois de tantos anos, para dar essa explicação. E achei muito boa a entrevista do Pessolano. Assino embaixo e vejo que alguns torcedores, e isso não serve para você, serve para alguns torcedores, e vou dar o exemplo. Hoje falei lá na rádio pela manhã, hoje fui levar meu filho na escola e encontrei com um empresário, dono de, uma rede de restaurantes aqui em Belo Horizonte, que virou para mim e falou, CJ, até que enfim, cara, G4, depois de 4 anos... Falei, ah, tá feliz aí? Falei, ah, mais ou menos. Nossa, o time é ruim demais, cara, só dá pra ver o jogo bêbado. Eu tenho que beber muito pra ver o jogo do Cruzeiro. Só assim que eu tenho, porque, nossa senhora. Eu falei assim, mas um amigo, Série B, cara. Você não vai ver um time com Gomes, Maurinho, Leandro, Dracena, Cris. Você não vai ver um time com Maldonado, Augusto Recife, Aristizábal, Alex. Você não vai ver o Márcio Nobre, o Mota, você não vai ver. Então, um choque de realidade, ou o torcedor do Cruzeiro, alguns, por que eu estou falando alguns? Porque hoje um veio até mim falar isso. Alguns terão cirrose ao final do ano, ou terão úlcera, porque vai fazer mal para o estômago. Cirrose, porque para assistir o jogo tem que estar chapado, como esse colega e esse amigo, claro que de uma forma bem humorada, trazendo aqui. Mas eu acho que esse choque de realidade é necessário. E aí é um critério meu de uma análise de uma régua menor, Everton, o resultado pesando muito mais do que o desempenho. É claro que o torcedor quer ver show, é claro para a gente que analisa e fala de futebol, é legal ver um jogo coletivo e individual de altíssimo nível. É claro que para o torcedor que paga o ingresso e quer o entretenimento, ele tem o espetáculo, mas aqui, na moral, 38 rodadas. Se 20 forem péssimos jogos por 1-0, bom pra caramba. Quase que eu falei um palavrão aqui, bom pra caramba. Porque o objetivo do Cruzeiro nessa Série B não é dar espetáculo, não. E não vai, e não, o pessoal lá não falou vai. Que não vai. E não é dar espetáculo, é golear por 1-0, é que o resultado vem e dá um ufa no final do ano que esteja na Série A. O choque de realidade é, os jogadores, acho que o Gomide foi muito feliz aqui, cara. Os jogadores que aí estão e o cardápio que tem o pessoal nas mãos pra, ó, vou escolher aqui como prato de entrada esse, como prato principal esse e ó...
sobremesa é esse aqui. São os jogadores da competição que o Cruzeiro está disputando. Está disputando. Preciso falar do Atlético e do empate ontem, mas para finalizar, Gomide. O Everton, 2020, rodada 1, América 1, Ponte Preta 0. Rodada 2, Cuiabá 1, América 0. Rodada 3, América 0, América 1, Operário 1. Rodada 4, Juventude 0, América 0. Cruzeiro tem mais pontos do ano em que o América só não foi campeão por um gol da Série B, né? E jogava muito bem o América, mas não jogou bem desde a primeira rodada. Vai fazer a mesma campanha que o América? Não sabemos. Mas é um exemplo de que as coisas não acontecem da noite para o dia. Não acontecem, e tem um detalhe. Para finalizar, e daqui a pouco a gente volta para falar mais. Ele está fazendo testes dentro da competição. Ele está recebendo jogadores dentro da competição. Aí, Everton, passa mais pano aí. Vamos falar do Atlético. 1-1, empate ontem contra o Independiente Del Valle. 1-1 jogo. Primeiro tempo, o Atlético criou, perdeu chances incríveis, fez um gol. Sofreu o empate no segundo tempo. Aí só Jesus Cristo e Nossa Senhora Aparecida, porque foi um negócio realmente maluco. Dentro do esperado, menino Grice. Ô, Everton, de certa maneira, acho que sim, né? Você deu uma miada agora, Everton. De certa maneira, acho que foi dentro do esperado, um jogo muito equilibrado, né? Um jogo difícil para o Atlético, a gente já tinha alertado aqui ontem. O Vale é um time com alguns padrões muito fortes. O Atlético fez um primeiro tempo bom, conseguindo... O Atlético não caiu no primeiro tempo numa armadilha do Del Valle, né? O Del Valle tentou fazer isso com a América aqui no Independência, de certa maneira, conseguiu, tentou ontem com o Atlético e não conseguiu. Que é de tentar atrair muitos jogadores para dentro do seu próprio campo, para ter espaço para correr, para atacar nas costas. Né? O Atlético não caiu nessa armadilha no primeiro tempo. Não subiu tanto bloco, pressionava ali um pouco mais alto o time do Del Valle, mas sem subir o bloco todo e deixar muito campo para os atacantes do Del Valle correr nas costas. E assim o Atlético conseguiu controlar o jogo no primeiro tempo, poderia ter matado. Né? Fez o gol muito cedo, que ajudou também nesse processo. Né? Aliás, o cruzamento do Arana no primeiro gol é muito bom, que é no limite do limite ali, para ficar ruim para o goleiro sair, para não dar para o zagueiro conseguir cortar. Né? Mas teve ali duas, três bolas, né? Uma com o Arana, outra com o Ademir, que poderia ter feito pelo menos o segundo gol, e acho que o segundo gol deixaria o jogo muito bem encaminhado. Acabou desperdiçando essas chances e aí o segundo tempo foi muito ruim, né? Vamos ter que debater a questão da altitude, lógico, é evidente que ela tem um efeito que é impossível para a gente medir o tamanho dele, até porque pessoas diferentes reagem de maneira diferente à altitude, né? Eu já estive na altitude, mas nunca joguei um jogo de intensidade, de Libertadores lá, imagino que deva ser muito difícil. Mas não dá também para resumir só a altitude a segunda etapa ruim do Atlético. Até porque os minutos finais do primeiro tempo já davam alguns sinais, né? Do Del Valle conseguindo se colocar mais dentro do campo do Atlético, né? Mudando um pouco a estratégia e se colocar mais no campo do Atlético e dificultando para o Atlético conseguir sair de trás e ter mais posse. E aí vai entrar naquela questão que a gente já falou, né, Everton, que é estratégia, é o que pensa o treinador. Se for bem executado, vai dar resultado. Quando não for tão bem executado, não vai dar resultado. Que é de se defender sem a bola, né, de deixar o adversário ficar um pouco mais com a bola, tentar jogar um pouco mais em transição e aí correr alguns riscos, como correu ontem no segundo tempo. Achei que o Alan, sozinho ali como volante, E talvez por estar acostumado a jogar só com dois zagueiros, por muitas vezes ele afundou demais para perto dos zagueiros, onde o Atlético já tinha três zagueiros, e desprotegeu ali a zona um pouco mais central. Foi assim que saiu o gol do Sornoso e foi assim que o Del Valle acabou tendo as melhores chances também. Né? Acho que o Alan com três zagueiros ele poderia ter ficado um pouco mais fixo ali à frente dessa defesa para proteger ali a famosa entrada do funil. O Nacho e qualquer outro jogador que estiver próximo do Hulk num lance de ataque, se ele for para um contra um, do lado esquerdo ou do lado direito, pode conferir que raramente ele não vai conseguir passar. Se for do lado direito, ele sempre pedala, ele tem recurso pra cacete. Se for do lado esquerdo, ele fatalmente ele vai conseguir também levar para a linha de fundo e cruzar. Vai conferindo. Não desiste, não. E vale para você, grande Arana, você joga demais, mas onde você desistiu de um lance, cara? O Nath estava com a bola, você meio que desistiu do lance, achou que a bola tinha saído. Acontece nas melhores famílias. Só que
O Atlético, ano passado, teve uma bola para matar o Palmeiras no pênalti lá no Allianz. Claro que, a grosso modo, eu estou dizendo. E não matou. Ontem o Atlético teve pelo menos 4 oportunidades para matar o jogo. Não matou. E no segundo tempo, aí todo mundo agarrou no terço, porque era o que restava. Porque o Atlético tomou pressão demais do Independente Del Valle. Mas muita pressão. CJ, você enaltece 16 jogos sem derrota ou você se preocupa com 3 empates? Eu enalteço, se for para escolher só uma das duas opções, eu enalteço os 16 jogos, com algumas observações, né? Nesses últimos jogos a gente vê o lado direito, o Mariano, um excepcional jogador. O Mariano joga muito bem, tanto na parte ofensiva quanto na parte defensiva, mas tem sofrido, mas é até pelo esquema, né? De ficar às vezes num mano, de não ter uma cobertura, de o sistema defensivo não ser só zagueiros e laterais, e sim passar por volantes, por atacantes que fazem recomposição. Ontem o Ademir fez muito essa recomposição. Mariano tem sofrido ali pelo lado direito, não culpa só dele e sempre do sistema. Mas Mariano joga demais. Eu tenho que enaltecer, Everton. Ontem um jogo atípico, acho que pesou muito a parte física, e não que ela seja ruim, mas a parte de oxigenação mesmo, a parte de altitude. A gente viu o time do Atlético sobrando no primeiro tempo e no segundo tempo dando uma afogada. Um exemplo foi o Rubens. O Rubens, ele entrou e terminou o jogo afogado. A gente via pelas imagens ali, a dificuldade é garoto, é novo, e aí às vezes entrando com essa intensidade, com vontade demais, deu aquela afogada. O Turco poderia oxigenar o time mais cedo, trocar algumas peças? Sim, talvez o Zaratio ali, ele quis fazer essa linha com 5, depois ele tinha uma linha com 4, e mantinha o Hulk à frente, né? Essa linha com 4, ele tinha o Alan, ele tinha Nacho, Zarate e Ademir. E a linha com os 3 zagueiros e os 2 laterais na hora de se defender. Bacana fechar espaços, até porque o time do Independiente Del Valle tem 2 laterais que, olha, eu vou falar com você uma coisa, são laterais pontas, né? É como se fosse um Ademir jogando de lateral. Os caras espetam e avançam com muita força, cara. Além de ser um futebol muito físico, eles avançam muito pelas laterais. Laterais. Tem aquela função de marcação. Eles funcionam como ponta. Eu acho que o Atlético funcionou muito no primeiro tempo, essa questão da marcação, enquanto tinha oxigênio. Perdeu muitos gols. Esse gol... Não, aqui não. O Hulk dá aula nesse tipo de lance. Nesse tipo de lance, o Hulk dá aula. É só ele ver o DVD do Hulk, que cavadinha por cima. O Hulk chega cara a cara com o goleiro, ele sempre o pezinho embaixo da bola. O Ademir não tem essa facilidade. Dá uma bicuda, pô. Bate de chapa mais forte, tirando. Chapa é o cacete. Bico vai subir. Bicuda, dedão mesmo. Biquinho de salão, estilo Romarinho, né? E afunda goleiro com tudo. Romarinho também fez um gol assim. Também você pegou umas comparações bem loucas, hein? Mas o Romarinho fez um gol de bico. Fez um gol de bico lá na Bomboneira, em cima do Boca. De biquinho. E o Mariano? Mas perdeu muitos. Gol, aí, ó. Um belo gol, hein? Perdeu muitos gols, Everton. Achou a faca, esqueceu de girar, sofreu no segundo tempo. Sofreu bastante. Daqui a pouco a gente continua falando. Quero ouvir, por exemplo, menino Gomide. O Gomide mandou pra mim um vídeo ontem ou hoje, hein, Gomide? Ontem? Não, hoje. Hoje, de um lance que chamou a atenção dele. E ele me falando de problema de marcação do Atlético. Eu acho que vale a pena. Nós temos esse vídeo aí, André? O Gomide mandou o vídeo aí, no jogo contra o Coritiba. Precisamos falar desse vídeo para o Gomide explicar algumas coisas, para o torcedor entender e parar de achar que é só corneta. Tá chegando a hora de você dormir. Ô, Turco, vem cá. Deita aqui e dorme. Porque aqui, quando você começar a dormir, nunca mais vai acordar preocupado com a concorrência. Porque a concorrência, no seu caso, é o time adversário. Porque você vai atropelar todo mundo. Porque aqui tem, ó, selo do Inmetro. Aqui tem tecnologia Ultra 4X e a concorrência não tem. Aqui eu vou te dar cama box, Turco. Se você comprar, eu vou te dar cama box, eu vou te mandar 2 travesseiros. Não sei, não é da minha conta, quem vai dormir no outro. Se bem que eu uso 3 para dormir, 1 no meio da perna. Se você quiser, eu te mando mais 2, 4. Porque aí é um presente meu para você, você que está assistindo aos Donos da Bola. Eu tenho aqui um colchão sem o massageador e eu tenho outros colchões com a vibromassagem. Quando você deita, viu, Savarino? Você liga e vai tomando, recebendo aquela massagem e isso vai te trazendo momentos de extremo prazer.
extremo prazer. As pessoas precisam ter prazer na vida. Então, aí você acorda porque você dormiu bem, porque você recebeu mensagem. A mensagem costuma não ser boa. Mas a massagem te relaxa, você acorda bem, você tem um sono restaurador. E aí você vai ganhar cama box, eu vou mandar travesseiro para você. Chame agora no 0800 038 2000, que está aqui, ou no WhatsApp 992160262. Se quiser falar, fala aqui no 0800, diga, ó, eu vi o Everton falando do colchão lá, eu quero comprar o colchão ou receber a visita de um consultor. A cama box eu vou mandar para você e se chorar mais um pouquinho, eu mando dois travesseiros. Vamos lá, de Oriental Magic, e o Atlético nunca mais, Turco. Vai perder. Nunca mais se dormir no colchão Oriental Magic. Põe para mim o lance aí para o Gomide explicar para o meu povo, o Andrezão. Enche a tela com o lance aí que o Gomide vai explicar do que exatamente estamos falando. O Gomide, vai falando, explicando, ou só quer ficar aqui na tela não, explicando? Não, pode deixar na tela cheia. Ué, a gente vai ver a origem do gol do Curitiba. Curitiba ficou pouco mais de um minuto com a bola no gol de empate no último sábado na Arena Independência. O Cerca Lourenço é um sistema de marcação para o esquema adotado pelo Turco? Pois é, Everton. A gente vai ver que nesse lance, o Atlético até está com jogadores no campo ofensivo para marcar os defensores do Curitiba, mas pressiona pouco quem está com a bola. Agora é um dos momentos, para mim, primordiais do lance. Olha o William Farias, como ele tem espaço para pegar a bola, progredir até o último terço do campo. Aí o Jair fecha o espaço dele, impede um passe ali entre linhas pro Fabrício Daniel, mas o Henrique pega a bola de volta, o Robinho vai lá no pé dele buscar e ele tem muito tempo e espaço para achar o corredor, virar o corredor e encontrar um jogador, no que os técnicos dizem, buscar uma vantagem qualitativa, uma vantagem posicional para ir contra a marcação adversária. E aí ele faz o gol. E aí a gente vai ver um gol do Del Valle contra o Deportes Tolima, que nós vamos ver que o gol de ontem não foi por acaso. Tira a tarde, por favor, Andrezão. O Independiente Del Valle busca muito atacar pelo corredor entre o zagueiro e o lateral do adversário. A gente vai ver que o Favarelli, a todo momento ele recebe a bola no espaço entre o zagueiro e o lateral adversário. E a intenção é o quê? Provocar que jogadores saiam da zona central do campo para encontrar um passe para trás para o Sornosa. E foi o que aconteceu ontem. O Independiente Del Valle, de novo, teve praticamente 2 minutos de posse de bola. O Atlético recupera ali no final do lance, quando o Alonso tenta ali uma esticada pelo lado esquerdo. Mas nós vamos ver que, de novo, o jogador que tem a bola, ele é pouco pressionado pelos jogadores do Atlético. Olha aí, um passe entre linhas, buscando o corredor mais interno e não o corredor lateral. Busca uma superioridade numérica pelo lado. E nós vamos ver que ali, na zona da meia-lua, nós vamos ver que ela está sempre ocupada por jogadores do Independiente Del Valle, especialmente o Sornosa. Olha lá, tenta atacar pelo intervalo entre o zagueiro lateral e tenta um cruzamento para trás, de novo, como no lance contra o Tolima, e onde estava o Sornosa lá, ele voltando, perto da meia-lua. Retoma a bola, vai reconstruir de novo. E aí, Everton, olha o espaço por dentro. Naquele espaço que progrediu o William Farias com bola, dessa vez o Del Valle encontrou um passe para o Sornosa, ele abriu a bola pelo lado e de novo, ocupando ali a zona próximo da meia-lua, porque ele sabe que vai vir um cruzamento para trás para ele tentar uma finalização. De novo, tenta desestabilizar o Atlético pelo corredor mais interno. De novo, um cruzamento do Favarelli, como tinha acontecido no gol contra o Tolima. Dessa vez, nesse próximo lance, o Atlético vai recuperar a bola e o Alonso vai tentar uma jogada ofensiva, uma combinação ali com o Hulk, mas não vai conseguir. Mas de novo, Everton, olha quantos jogadores do Del Valle, quando pegam a bola, eles são pouco pressionados. O Atlético está no campo dele, mas não adianta estar no seu próprio campo sem ter a iniciativa de roubar a bola do adversário ou sem induzir o adversário para uma região do campo onde se cria, por exemplo, uma superioridade numérica, onde tem-se um duelo entre um jogador que o Atlético pode vencer esse duelo com maior propensão de ganhar do que o adversário. E, de novo, agora ele vai retornar. O Alonso está voltando porque tentou aquela jogada ofensiva. O jogador recebe entre linhas, assim como o Robinho, com muito tempo, muito espaço para virar o corredor. Um lance semelhante onde recebeu o Igor Paixão. Só que é um padrão do Del Valle buscar esse cruzamento um pouco para trás para a finalização do Sornosa, muito parecido ao gol do Tolima. Mas o que chama atenção, Everton, é a questão do jogador adversário ter a bola e ser pouco pressionado. Tem muito tempo assim, pro futebol, né? Não fica um minuto pensando o que ele vai fazer.
mas ele tem segundos preciosos ali para decidir qual é a melhor ação dele. E contra times que têm uma certa qualidade, o Coritiba não vai brigar por título, mas tem jogadores como o Robinho que tem essa qualidade. O Sornosa é um bom jogador, o Del Valle tem jogadores que estão estimulados a isso. É tempo e espaço demais para essa bola conseguir entrar na área do Atlético. André, temos um minutinho mais aqui, André? Um minutinho, pois não, você joga. Na verdade, é uma pergunta que eu queria fazer pro Gomide. O time do Cuca mordia mais? Sim. Na verdade, eu acho que, para mim, o time do Cuca não deixava o adversário entrar tanto dentro do próprio campo do Atlético. Né? O Atlético recuperava muita bola no que seria a zona mais intermediária, né? Entre a intermediária defensiva do adversário e a ofensiva dele. Mas isso independe de ser reativo ou ser um time mais ofensivo? Como assim independe? Marcar pressão na saída de bola, por exemplo. Existe uma diferença em marcar alto e marcar pressão, né? Nesse caso, você critica não marcar pressão no portador da bola? Sim, sim. É claro que o placar condiciona um pouco para isso, Everton. Só que se você quer defender o placar, você tem que defender o adversário não entrar na sua área. Não foi o que aconteceu nos últimos dois jogos. Quis se defender, mas sem pressionar o adversário. Porque defendendo dessa forma, você não vai nem recuperar a bola e nem impedir o adversário de entrar na sua área. Você fica no meio termo. E vai correr risco. É muito arriscado. É, vai correr risco. Ó, é importante que você que está do outro lado entenda o jogo. Entenda o jogo. Chegar aqui e ficar falando, porque não sei o quê... Vamos lá, pô, vai pegar, fica fácil, tem que entender o jogo. O cara estudou 200 anos aqui para explicar para você entender o que acontece para dar errado, quando dá errado, o que acontece quando dá certo. Você precisa entender o jogo, tem que entender. E esse ano tem Samba Prime para você entender que está de volta o maior festival de samba e pagode do Brasil. Dia 21 de maio, na Cidade do Samba, serão ao todo 19 atrações nacionais. A Band vai sortear um par de ingressos para o Espaço Samba. A primeira pessoa que responder primeiro como ou com o nome de uma das atrações, uma só, vai ganhar o par de ingressos. Eu não vou dar nenhum spoiler aqui, não. Mas, ó, o Samba Prime 2022 vai feder carbureto. Eu vou pro intervalo, é o tempo de você enviar aqui pro meu Band Zap a resposta 997727663. A gente volta em 4 minutos pra sequência dos Donos da Bola. Não saia daí, até já. Olá, galera que tá aqui no chat do Donos da Bola. Vamos falar agora porque tem mais sorteio, não é só Samba Prime, também tem Burn Experience, oitava edição do Burn Experience, que acontece no sábado, dia 30 de abril. Pra você não sabe o que é só um evento que tem churrasco liberado, bebida liberada. Cara, open bar, open food, do melhor tipo de food que tem no mundo, que é churrasco, né? E também tem show, bom falar, que tem... É banda Lurex, que é o cover de Queen, Velotrol, dupla sertaneja Renan e Rafael e a cantora sertaneja Yuli Rossi. Então, quem quiser ganhar ingresso pro Burn, tem que mandar Burn e um print da tela comprovando que você é inscrito no nosso canal do YouTube. Então, mais uma vez, tem que mandar o print no canal do YouTube mostrando que você tá inscrito, ativa o sininho, ajuda a gente aí pra caramba. E fala se você quer Burn ou então o nosso amigo... Samba Prime. Então, antes disso, eu quero saber, por exemplo, só convidar o pessoal que tá aqui, Lindomar, Flávio Silva, Corlês Jesus, Renato Lodi, Brasil, quem mais? É craque, Arthur Manuel, a participar do sorteio. Vamos trazer só algumas coisas que vocês falaram aqui durante o programa, antes da gente fazer o sorteio. Me avisa quando der um minuto aí, tá? Valeu, André. É, vamos lá, vamos começar aqui. O Cláudio falou aqui, perguntou se a gente acha que esse elenco do Cruzeiro pode subir para a Série A. Eu não sei o que vocês acham, vê se vocês comentam aqui no nosso YouTube, que é também complicado o dia hoje, bem corrido. Quem aqui? O Leandro da Silva Ferreira Figueiredo, do bairro Tropical, em Contagem, acabou de perguntar, porque se tinha que vender alguém, por que não vendeu Vargas? Por que renovar com Vargas e vender o Savarino? É, Vargas, mais uma vez, que é um jogador bem mais velho aí, Savarino, que tem 25 anos, poderia ser uma peça bem mais promissora para o elenco do Galo. É, o que mais nós temos aqui? O Jailton, que fala que ele é atleticano e mora em Betim, ele falou que é um péssimo negócio vender o Savarino. O pessoal aqui tá realmente na bronca. Opa, muita gente mandando aqui. Quer saber? Vou aproveitar e vou sortear o Samba Prime de uma vez.
Que é isso, hein? O pessoal aqui, caraca, ferrugem. Gente, não é pra mandar ferrugem, não. O negócio é outro, tem que mandar o print da inscrição e falar qual você quer. Inclusive, já podemos anunciar o nosso primeiro vencedor aqui. O vencedor do Samba Prime tem o... Felipe Sacacheto, me peço desculpa se errei seu nome, final de telefone 3268, parabéns, você ganhou o Samba Prime, então ainda tá valendo o Burn. André, eu sorteio o Burn agora ou no próximo break? No próximo break, gente, também tem ingresso pro jogo do América hoje da Libertadores, então acho que é melhor matar o Samba Prime aqui de uma vez. Vamos ver agora quem aqui mandou o Burn, gente, caraca, a galera aqui do Samba Prime realmente apareceu em peso. Fabricião, coladinho. Isso, garoto. Vamos lá. Matheus Notti, final de telefone 9671, ganhou o ingresso pro Burn. Parabéns, cara. Vai comer bastante, vai passar a mão no churrasco, na cerveja. Bom churrasco pra você que ganhou também o Samba Prime. Bom show pra você. Já até mandar o nosso, até salvar o contato aqui de uma vez pra galera. E vamos ver se dá mais um tempo de ler uns comentários aqui do pessoal. Ver aqui, cadê? Gente, é tanta coisa que chegou. Jesus Cristo, Ave Maria, Sorriso Maroto, Dilcinho, Burn, Igor de Buritis, do Cruzeiro. Ah, aqui, Igor de Buritis, Minas Gerais, perguntou se o Cruzeiro vai subir e se... falou que o Cruzeiro vai subir e podemos preparar que vão ser jogos como os de ontem, na raça. Lembrar que o Cruzeiro também ganhou do Brusque naquele naipe, na raça e jogando ali no finalzinho para poder pegar o gol e levar para casa. Que é isso, gente? Que é isso? A gente falando aqui, continua. Dilcinho tem um público excelente aqui. Vamos voltar com o programa enquanto a galera fala do Dilcinho aqui. A gente está devendo essa vitória, né, dentro de casa. Para nós mesmos, né? Não para o torcedor, não para dirigente, para treinador, mas sim para nós mesmos. Né? A gente sabe do nosso potencial, do que a gente pode render. Acho que até conseguimos fazer bons jogos dentro de casa na Libertadores, mas não sair com uma vitória. Né? Então acho que nesse momento mais importante é vencer do que propriamente jogar bem. É isso que a gente vai em busca. É sério que eu tô te falando, pô. A glória é eterna. Lá no Pombal tinha uma mulher que vendia chup-chup. Que era a glória, chup-chup de Nescau, tá ligado? Aí ela botava uma liga neutra, ela falava, ficava cremoso, não dava aquele gelo do chup-chup. Então a gente ia lá, eu nunca gelatina. Falei pra ela, glória, você é eterna, né? Gelatina. O quê? Gelatina? É. Não, é liga neutra que chama. Põe no tema com a glória, gente. A glória é eterna. Estava escrito ali agora. Você que está pensando em construir ou reformar, atenção, porque a Crona tem as soluções completas para água fria, água quente, esgoto, elétrica, acessórios e muito mais. Eu não preciso ficar aqui explicando o que tem. É você chegar no depósito e falar, eu quero a Crona. Aí se disser para você, não tem. Eu tenho a outra marca aqui, não aceita. Eu tenho aquela que a turma grita, não faz dar eco. Não, é Crona, eu quero é Crona, que eu quero levar a marca do Denilson Show, porque a Crona é show. Inovação nos mínimos detalhes, e você já sabe, é show de confiança, qualidade e segurança. Aponte se ainda não tem aí no ponto de vendas, aponte sua câmera para aquele QR Code ali que vai ter. Porque nós vamos levar até você. A Tambasa vai levar até você, porque a Tambasa leva... tudo para o Brasil, é o maior atacadista do Brasil e leva Crona, soluções Crona para a sua obra. Você já conhece o lançamento que está dando o que falar? Conquistou o coração de quem trabalha, está fazendo obra aí? Então eu vou explicar, Ultratel, essa linha é maravilhosa e isso é Crona, a Crona é show. Vá de Crona, porque a Crona quem distribui é a gigante Tambasa, que inclusive, falando de Tambasa... o Márcio Tambasa, lá da cidade de Oliveira, ontem eu mandei um abraço para o Márcio, a turma. Quem? Que Márcio? O Márcio Tambasa, de Oliveira, que é da Nova Tintas e tal, leva Crona, Nova Tintas, para o povo do estado. Alô, Márcio Tambasa, de Oliveira, da cidade de Oliveira. Um abraço a você, grande Márcio, um abraço a você. E o América, hein, gente? Tem as voltas de Maidana, Lucas Cal, para tentar a primeira vitória na Libertadores... e vai ganhar o jogo por 2-1, porque eu sou oráculo e eu não erro, menino Grice. Mas isso aí, Jota, cravamos dois ontem. Ah, mas é o bolão? Ah, mas é. Tio.
Cravamos dois. Não, não, então vale até. Não, senhor! Vale. Não, é até no final mesmo. Cravamos dois. Não, você desistiu, senhor. Não. Eu apostei 1-1, você falou assim, então vou mudar 0-0. Não, mas não vale mudar. A gente sempre combina isso. Não vale mudar. Sempre. Ele mudou. Vocês dois cravaram, mas não os dois jogos. Os dois jogos. Vocês não falaram 1-0, não. Claro que falamos. Eu falei 1-0. 0-1. Falou. 0-1 é 1-0 com o Londrina. Enfim, zero gente, a América a joga gente, hoje. Gente, do América, vocês podem deixar falar do América? Desculpa. Por favor, se comportar, menino. Desculpa, professor. Empate ontem, muito bom, né? Tanto para a América quanto para o Londrina. Tolima. tem um ponto só cada um na primeira fase até aqui. Precisam vencer para manter chance aí, né? Para se manterem vivos aí nessa briga. Jogo difícil para a América. O Tolima é um time que tem alguns problemas defensivos. A gente já tinha mostrado aqui antes do jogo contra o Atlético, né, na estreia. É um time que tem alguns problemas defensivos, mas é um time muito eficiente para atacar. O Plata, o ponta-direita, é um jogador muito agressivo, muito interessante. Tem 5 gols e 4 assistências, se eu não estiver enganado, nessa temporada. O time é líder do campeonato local. Nem já classificação garantida para a fase de mata-mata. Então, assim... Adversário duríssimo para a América, né, Everton? Mas vamos ver o que vai preparar aí o Mancini. Tem que fazer gol, né? A América não fez nenhum gol como mandante ainda na Libertadores. 3 jogos já e ainda não marcou gol como mandante na Libertadores. Vamos ver se consegue caprichar um pouquinho mais hoje. De novo, uma pena não ter o Wellington Paulista e nem o Aloísio, né? Acho que são jogadores que poderiam dar um pouco mais de peso ali para o setor ofensivo, uma capacidade maior de decisão. Mas, enfim, não tem que jogar com o que tem aí o Mancini. Acho que a volta do Maidana e do Lucas Cal, ainda que não sejam titulares, né, que possam não voltar já direto para o time titular, são importantes para dar um pouco mais de encorpada. Jogo de paciência hoje, Everton. Acho que o Tolima vai dar a bola para a América e tentar jogar no contra-ataque. Eu vou assistir o jogo lá no Gore Grill do meu irmão Rafa Gore, lá no Buritis, que o CJ chama carinhosamente de Buritobas. Vou lá, vou encontrar com a minha terceira... Eu tenho terceira mãe, né, que é a Lúcia, e meu terceiro pai, que é o Júlio, que são pais do Rafa, que eu amo de paixão mesmo. Lá no Gore Grill, hoje eu vou assistir o jogo lá e vou ouvir vocês, viu? Para então, felicidades lá na transmissão para vocês, porque eu vou falar agora de Nova... Eu falei de Nova Tintas aqui, eu falei do Márcio, da Tambasa, que é da cidade de Oliveira. Ele leva a Nova Tintas para o estado. Daqui a pouco vocês vão apostar nos palpites aí de América 2-1 no Tolima. Leva a Nova Tintas impermeabilizantes para o estado. Se você está construindo ou reformando, e se avistar aí no depósito de material de construção ou na loja de tintas, a marca Nova Tintas, você pode comprar de olho fechado. Porque eu uso e eu recomendo. Eu uso e eu recomendo. Uso por quê? Porque ainda tem umas obrinhas lá que estão rolando. Então, eu uso e recomendo. A linha da Nova Tintas, de tintas impermeabilizantes, é um negócio espetacular e eu conheço, está falando quem é cliente, parceiro. Então, é uma linha completa de tintas impermeabilizantes para impermeabilizar concreto, para não ter infiltração. Na hora da parede, você tem uma vasta linha de tintas que são impermeabilizantes. A água bate e espirra longe, não infiltra, não tem bolha, são cores incríveis. É produto de extrema qualidade e vai para o estado todo com o timaço da Tambasa. E aí, Márcio, como a turma ficou te zoando aí no grupo, então hoje o abraço é especial para você aí na cidade de Oliveira. Márcio Tambasa, da cidade de Oliveira. Ele leva a Nova Tintas, ele leva a Crona, ele representa a Tambasa no estado de Minas Gerais. Eu vou ali agora, volto já, e na volta eu quero o palpite das minhas crianças aqui. Palpites para a América 2, Tolima 1. Um dos gols, sabe de quem vai ser? Juninho, o Cantê dos Pobres. Até já. Lembrando aqui agora, voltando para o chat, e gente, tá valendo ingresso agora do América. Pelo amor de Deus, para de mandar Samba Prime aqui. O ingresso Samba Prime acabou, se não me engano, o Felipe ganhou o ingresso Samba Prime, o nosso comercial já vai entrar em contato com ele. Agora, quem quiser ingresso do América, pode mandar mensagem aqui no nosso BandZap que a gente vai sortear. Como o break às vezes é um pouco curto, a gente talvez não vai conseguir falar durante o break. E, gente, tá aberto o BandZap aí, o número tá na tela. É só mandar, pelo amor de Deus, lembrando mais uma vez que tem que mandar o print mostrando que vocês estão inscritos no nosso canal. Print, muitas vezes, eu vi muita gente falando como é que tira print no celular. Em alguns celulares é o botão de travar a tela junto com o botão de mais do volume ou o botão de menos do volume. Segura um pouquinho,
vai fazer, vai vibrar e vai fazer aquele animação de que tirou uma foto. Bacana, só entrar no WhatsApp e mandar pra gente. Em outros celulares, tem uma configuração que você pode só colocar os três dedos na tela e pronto, tá feito o print, só mandar pra gente e falar o que, que você quer sortear. Se bem que agora eu lembrei, é só América, gente, só tem sorteio de ingresso pro jogo do América. América e Tolima, no Estádio Independência. Enquanto isso, vamos lá, enquanto vocês vão mandando pra gente aqui, muita mensagem chegando, meu pai amado. Beleza, valeu, sou jogador, quero ingresso, mas gente, qual ingresso? Isso aí, vai lá, vamos ter um vencedor aqui. Primeiro vencedor vai ser... Talvez você esquece demais, que isso, hein? Eric Malaco, final de telefone 0062. Então, Eric, você acabou de ganhar um ingresso pro jogo do América, cara, parabéns. Quem vê, mais uma pessoa chegou aqui. Deixa eu ver o nome, gente do céu, calma aí. Antônio, final de telefone 6413, mandou o print certinho. Parabéns, Antônio. Você também levou para casa o ingresso do jogo do América. Enquanto vai chegando Jesus Cristo, eu só ver um... registrar o que vocês mandaram aqui pra gente durante o intervalo também, né? Pô, não pode ficar... O pessoal manda mensagem aqui poder participar e tal. Ô, gente, para de mandar Samba Prime. Pelo amor de Cristo, já foi Samba Prime, gente. Esquece Samba Prime. É, vamos ver o que mais aqui. O Macedo, de Pará de Minas, perguntou se o time do Galo vem voltando para o segundo tempo dançado ou distraído. Acho que ontem no segundo tempo foi até um pouco mais complicado por causa da altitude, né? A gente viu no intervalo a foto do pessoal lá, todo mundo de máscara, cilindro de oxigênio, tragédia. Parecia que tava todo mundo morrendo lá e tal. Mas realmente jogar na altitude, 2.500 metros de altitude, não é para qualquer um. É, quem mais? O Silas Galego de Betim falou que tá na hora do Galão tomar uma cepada, hein, meu amigo? Sou galo até a morte, mas tem que tomar uma goleada de um time para acordar no campeonato. O galo só aprende depois que toma. Igual vaca. Um abraço a todos vocês aí do programa, sou muito fã, mas o galo tem que jogar de igual para igual, o grande tem que oprimir dentro e fora de casa. Caraca, teve um amigão aqui que mandou também agora. Opa, o Samuel Martins Rodrigues, você também levou para casa o ingresso do jogo do América, final de telefone 0917, deixa eu mandar para mim aqui, gente, nossa senhora, é muita coisa que chega ao mesmo tempo, e mais uma vez, para de mandar Samba Prime, já fiz três, não foi, André? Acho que já foram os três ingressos, então o próximo vencedor já tem aqui o nome na lista. Roda para mim. Deiver Moreira, final de telefone 1571, então parabéns você e mandou um abraço pro CJ, então o CJ acabou de ganhar um abraço aí do nosso Deiver Moreira, que nós vamos entrar 30 segundos, ver se tem tempo de fazer mais um aqui, pai amado, isso, vamos ter mais um, o último, finalmente. Henrique Santos, final de telefone 9661, cara, boa isso aí, todo mundo ganhou ingresso. Boa sorte para vocês no jogo do América aí, que seja uma boa experiência para vocês. E nós já vamos ter que voltar com o pessoal lá no estúdio. Ah, mas quando o assunto é a nossa vida financeira, é hora de pensar em alternativas que trazem impacto positivo e desenvolvimento para a sociedade. Então preste atenção. Porque uma dica que dou a você, que onde você encontrar esta bandeira Sicredi, pode entrar, que você será muito, muito bem recebido. Você vai ser bem recebido como mais de 5 milhões de associados, gerando crescimento. E hoje eu quero especificamente falar que eu recebi a distribuição, parte da distribuição, e é sério o que eu estou dizendo? Eu recebi. Você recebeu também? Eu recebi, pois é. Eu ia falar isso hoje, a Aline me ligou e falou, estou te mandando, ele mandou um zap para falar que os... Como é que chama? Eu mandei para ela um áudio assim. É porque é uma cooperativa. Isso, então tem dinheiro de volta. Distribuição de lucros. Olha isso, velho. É, e aí eu não tava sabendo de nada. Recebi no telefone, falei, isso é vírus. Não vou clicar em nada. Aí daqui a pouco a Aline me liga. Everton, tudo bem? Bom dia. Eu falei, bom dia, Aline. A Aline é gerente lá do Sicredi. Everton, hoje nós pagamos a distribuição de renda do lucro do banco. Caiu uma quirelinha na sua conta. E eu fui lá, peguei o aplicativo e quando abriu... Nossa! Aqui, ó. Sicredi, hoje acreditamos sua participação nos resultados. Este é o nosso jeito de crescer e valorizar nossa parceria de quem está ao nosso lado. Acesse sua conta. Aqui, não preciso falar mais nada não, né? O seu manda para você? O seu distribui os lucros? Sicredi distribui. E ponto final. 2-1 América, Gris. Entendi, Gomit, é o Sicredi. Pior que é. Eu vou de 1-1. 2-1 para América, Gomit. 2-1 para América, Xoxota. 1-0 para América, Gomídio, ou por Tolima?
1-0 para nós? 1-0 para nós. Então, beleza. Amanhã estaremos aqui ao 12:50 falando de América 2, Tolima 1. Espero que os jogadores do Tolima não estejam assistindo a gente. Mas se estiverem, que a sorte esteja com vocês, mas a vitória com o adversário, que é o América. O que, que é que você falou? Se estiverem, não entenderam nada. A gente fala português, eles falam espanhol. Que não. Nós é que temos essa bobagem de ficar pero no mucho lá nas coletivas e os caras mandando em espanhol. Você vai em jogo na Argentina, no Chile, no Uruguai, ninguém lá fica falando português. Aqui o CJ vai pra coletiva, ó, pera no mucho, boy, que isso? Uma bola de la fuba. Bola de la fuba, é, não dá, cara. Os caras querem meter um espanhol no negócio. Hoje em dia não precisa mais, né? Tanto técnico estrangeiro, tá todo mundo falando espanhol. Pesolano tá falando português melhor do que um amigo nosso aí da imprensa. Eu não posso falar o nome. É, mais ou menos. Só mandar um beijo pro Rafa lá do Canto do Boleiro, tá assistindo a gente. Falar o nome do colega da empresa. Depois de muito tempo, tá assistindo a gente. O Rafa não me liga do canto mais, do não boleiro? Manda mensagem, não que dá que moral é esse canto mais. Do boleiro? Olha lá na peito dele, olha lá. Por isso você tá falando. Não, não sei o que, que é, tem, agora, não conheço. Tá, tá, tá cheio de negócio agora, ele espalhou, tá fazendo um monte de coisa. Ele tá rico, aí não dá muito moral pra nós mais, não. É, mas é um abraço mesmo, pra ele que mesmo. Que bom assim. Ficou rico. Quando as pessoas ficam ricas, as pessoas elas boas. Desaparecem. Não, mas tem que torcer pro sucesso. É a primeira coisa. Viu, Rafa? Tô esperando uma camisetinha. Só isso que eu quero. Você tá esperando uma camisinha. Camisinha, no meu caso, eu já camisinha mesmo, porque eu diminuí bem de tamanho, por causa do Sergipe. Meu preparador físico é um monstro. Sergipe, você é maravilhoso. Preparador, melhor preparador físico do mundo é você, Sergipe. Vamos embora, até amanhã. Abraço!